Bom dia, pessoal. Esse carro tem uma vibração nessa porta aqui, é um Honda City 2017. Ele vibra quando o ar-condicionado está ligado e faz um grilado na porta. Eu já tinha feito esse serviço antes, né, aberto a coluna aqui, mas voltou. Sempre no verão, porque no verão tu acaba usando mais o ar-condicionado, que causa uma certa vibração maior no carro, um esforço do motor. E aí a solução foi colocar um calço aqui para abrir essa lata aqui, ó, trazê-la um pouco mais para cá. Desta forma, ela dilata um pouco e para o barulho. Bom, funcionou, mas foi trabalhoso.